Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. O novo estádio do Palmeiras, localizado na cidade de São Paulo, cheio de estilo e conforto para os torcedores do Verdão. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Fez o simples e afastou o perigo. Zé Rafael meteu a bola ali na ponta. Buscou o companheiro pelo alto. A posição é boa. Bateu pro gol. E acaba arrumando a casa ali atrás. Gaibor jogou na frente para ver o que dá. Murillo. Pedro. Mandou pelo alto. Segura o goleiro. Murillo. Gabriel. Jogou a bola lá pra frente. Ele mandou a bola pra frente. Meteu a bola pra frente. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Gaibor.